Se você tá aí cheio de dúvidas sobre o novo Splinter Cell Remake, então fica tranquilo porque aqui você vai tirar todas essas dúvidas, ou pelo menos boa parte delas, né? Vamos lá. Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth e hoje eu tô aqui para poder responder algumas das perguntas mais frequentes sobre o Splinter Cell Remake, ok? Como vocês viram, eu postei ontem um vídeo a respeito aqui, muita gente comentou, eu também vi alguns comentários nas comunidades e tudo. Deu uma aquecida bastante aí nas comunidades de Splinter Cell, no Reddit, em todo lugar. Lógico, né? Um anúncio desse realmente traz muita gente, né? Pessoal que andava meio adormecido aí na comunidade agora voltou a falar a respeito. Então bora ver isso. Mas antes, curte e compartilha, se inscreve aqui no canal, caso seja novo por aqui, evidentemente. Se você curte gameplays táticas, roleplay, operações especiais e principalmente se você curte Splinter Cell, então você está no local exato, beleza? Vamos que vamos. Os senhores estão fazendo o seu coordenador muito feliz, senhores. Então, senhores, como eu disse, hoje eu vou aqui responder algumas perguntas. Eu separei algumas perguntas aqui, dentre várias, as que eu achei mais interessante para poder trazer aqui para esse vídeo. E eu acho que ele vai ficar bem completo aí, acho que vai tirar boa parte das dúvidas de todos. Lógico que eu tô levando em consideração que quem estiver assistindo esse vídeo aqui também viu o outro vídeo que eu fiz, que foi esse aqui. Beleza? Então, caso você não tenha visto, dá uma olhada nesse aqui também, porque aí com certeza vai tirar todas as suas dúvidas. Beleza? Vamos lá então. A primeira pergunta que eu separei aqui foi do Maurício Fator X. Beleza? Aí tá dizendo aqui, fala capitão, ansioso, porém preocupado. O último remake que a Ubisoft anunciou foi aquele Prince of Persia aparecendo o jogo de Play 1. Você acha que esse remake corre o risco de ser assim também? Então, Maurício, eu acho que essa é uma dúvida de muita gente, né, na verdade. Mas eu acho que não, sinceramente eu acho que não. Primeiro porque existem diferenças gritantes entre os dois projetos, né? No caso do Prince of Persia, a Ubisoft cometeu um erro gravíssimo de colocar esse remake na mão de um estúdio novo da Ubisoft, se eu não me engano, a Ubisoft Índia, não lembro direito, mas eu lembro que era um estúdio bem menor, com poucas pessoas e tal, o orçamento também estava muito baixo, então assim, a Ubisoft meio que cagou para esse remake do Prince of Persia, né? E eu acho que ele foi bom, inclusive, para que eles entendessem que não é porque é um remake que tem que ser feito de qualquer jeito, não é isso. E dessa vez não, dessa vez eles entregaram a Ubisoft Toronto, que é um dos principais estúdios da Ubisoft, então até aí tudo bem. A equipe de desenvolvimento também tem muitas pessoas experientes e tal, pessoas que já trabalharam em Rainbow Six, em Ghost Recon e tal. Enfim, são pessoas realmente experientes na área e pessoas que conhecem a franquia, principalmente. A própria entrevista que eles divulgaram aí mostra que o pessoal realmente parece bem comprometido a honrar aí as raízes da franquia. Então, sinceramente, eu acho muito difícil que aconteça o que aconteceu com esse remake do Prince of Persia. Né? A Regina Malfredini, ela comentou aqui, capitão, você acha mesmo que em 2022 ainda tem espaço para um jogo linear? Parabéns pelos vídeos. Então, primeiramente, valeu aí por parabenizar pelos vídeos, muito obrigado. É sempre bom saber que vocês estão curtindo o conteúdo, valeu mesmo. Sobre essa questão de um jogo linear em 2022, eu acho que não tem problema nenhum, até porque se a gente levar em consideração que praticamente todos os AAA da Ubisoft hoje são de mundo aberto, nesse caso, o remake do Splinter Cell, ele acaba sendo até uma coisa diferente no meio de tantos jogos aí parecidos, né? O pessoal reclama muito dessa fórmula da Ubisoft, dos jogos todos serem muito parecidos e tal. De repente tá aí o Splinter Cell sendo um jogo linear, justamente para poder trazer essa diferença, né? Para dar um outro exemplo aqui em relação à perspectiva, né, já que ela tá dizendo que um jogo linear em 2022 estaria teoricamente ultrapassado, a gente teve esse ano aí o Thunder Tier 1, que é um jogo com visão isométrica, que teoricamente seria uma mecânica ultrapassada e que na minha opinião é o melhor jogo do ano, sinceramente. O filhão de Odin, ele comentou aqui, salve capitão, um capitão com U aqui, ficou estranho, mas eu entendi. Ele tá dizendo aqui que ele queria mesmo era um remake do Chaos Theory, será que rola?
Então, olha só. Também queria, viu? Vou dizer aqui que eu também queria um remake do Chaos Theory, queria um remake do Pandora, queria um remake do Double Agent, né? É, como eu falei no vídeo, né? Eu acho que todos abaixo do Conviction mereciam remakes. Principalmente o primeiro, o Pandora e o Chaos Theory. Agora, se eu acho que vai rolar ou não um remake do Chaos Theory, eu acho que pode ser que sim, pode ser que não. Tudo vai depender desse remake do primeiro Splinter Cell. Se ele for bem, eu acho que a possibilidade dos outros ganharem remakes é grande. Se ele for mal, aí eu acho que a possibilidade cai a quase zero, sinceramente. Então vamos torcer para que esse remake do primeiro saia muito bem, que seja bem recebido, e aí com certeza vai ser dado sinal verde para que seja feito aí remake nos outros também, né? A Marta Nilze, ela comentou aqui: certeza que a Ubisoft vai lançar a preço cheio. Pagar mais de 300 bozos em jogo de 2002 é foda, você não acha? Então, Marta, acho que tem três coisas que a gente tem que levar em consideração aqui. Primeiro, que a gente não sabe se o jogo vai sair a preço cheio. Eu também acredito que muito provavelmente ele deva chegar a preço cheio, mas a gente ainda não sabe, ok? Segundo, que pagar mais de 300 bozos aí em qualquer jogo, eu acho que é desumano, principalmente pra gente aqui no Brasil, é tenso, realmente é bem caro. Mais de um terço de um salário mínimo, realmente é um absurdo você pagar por um jogo. Mas isso aí é uma coisa que vale pra qualquer jogo, e não especificamente pra esse apenas, né? É importante que se diga. E em terceiro, você diz que pagar esse valor num jogo de 2002 é foda. Então, você não vai estar pagando esse valor num jogo de 2002, você vai estar pagando num jogo de 2022, né? Quer dizer, na verdade a gente nem sabe se vai sair em 2022, a gente está supondo aqui que ele saia em 2022. Então, o que acontece é o seguinte: esse jogo ele vai ser refeito totalmente, ele está sendo refeito do zero, então ele é um novo jogo. Só que ele está tomando como base um outro jogo que é de 2002. Tecnicamente, você está pagando por um jogo novo, né? A gente pode pegar como referência aí o próprio Resident Evil 2, que é um jogo que foi baseado num jogo de, sei lá, quando... Eu não lembro a data que foi lançado o segundo Resident, a primeira versão dele, o original no caso. Mas daí é você dizer que o Resident 2, o remake, que ele não é um novo jogo, aí é um erro, né? É a mesma coisa que vai acontecer aqui. Esse Splinter Cell Remake, ele é baseado no jogo original de 2002, porém, ele é um jogo totalmente novo. Então, a gente tem que levar isso em consideração. O Vander Lucael, ele tá perguntando aqui: será que sai pra PS4 ainda ou só nova geração? Então, Vander, eu acho que é só nova geração, sinceramente. Até pela engine que eles estão trabalhando, né, que é uma engine um pouco mais complexa do que a que eles estavam utilizando antes. Então, sinceramente, eu acho que só vai sair pra próxima geração. A Amanda Costa, ela comentou aqui: tomara que não seja como Resident Evil 3, que os caras mudaram tudo. De Resident Evil 3, aquilo só tem mesmo o nome. Então, eu acho que esse é o maior medo, na verdade, de qualquer fã, de qualquer franquia que vê um remake, né, de um original ou de um jogo que ele goste bastante, que tá sendo feito um remake, até um remaster também, né? Eu acho que o maior medo é justamente esse, que mudem muita coisa, como aconteceu com o próprio Resident 3, que o jogo ficou totalmente descaracterizado. É um grande medo mesmo. Eu também tenho, em parte, esse medo, mas eu acho que aquela entrevista ali com os desenvolvedores meio que deu uma acalmada nos ânimos e tal, o pessoal falando que eles tem muito interesse em preservar o material base, que é o certo, na verdade. Afinal de contas, eles estão fazendo um remake, não é um jogo novo. Se eles quisessem fazer um jogo novo, beleza, eles poderiam criar livremente. Mas aqui é diferente, porque eles estão fazendo o remake de um jogo que já existe. E esse jogo que já existe, ele fez bastante sucesso por um motivo, né? Porque tudo que tem dentro dele ali é muito bom. Como eu falei no último vídeo que eu fiz aqui sobre o Splinter Cell Remake, eu considero aquele jogo perfeito, quase perfeito, né? Só que realmente a questão da jogabilidade, dos gráficos e tal, tá datado. Afinal de contas, é um jogo de 20 anos atrás, praticamente. Então, realmente ele precisa de uma atualização. Só que essa atualização, ela tem que ser única e exclusivamente em relação à jogabilidade e os gráficos. E o som também, né? Lógico, tá incluso aí. Fora isso, mais nada, não mexe em mais nada, deixa tudo do jeito que era o antigo. E aí vai ser sucesso, eu garanto a você que é sucesso. Quem quer rir, tem que fazer rir.
Então é isso, eu quero saber a opinião de vocês. Deixem aí embaixo nos comentários se vocês tiverem mais perguntas, porque eu vou fazer aqui um papo tático também, falando absolutamente tudo sobre Splinter Cell Remake. A gente vai trocar uma ideia, conversar mais a respeito disso, né? E a gente vai ter mais tempo para poder responder várias outras questões também. Me segue aí nas redes sociais para poder ficar por dentro de absolutamente tudo sobre Splinter Cell Remake. Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.